Bom, televidente, un feliz menta. Danke por en sintonía con CBA. Aveta 24 de januari 2019. Ciao solo. Sì, no, aveta ciao webs. Sì, televidente, botta mi restauri un tiki adapta. Ma mi lavori cantamento per happy birthday. Verdad, ayer mi tabata di cumpleaños. Anto, aquí den, nano a comprender el mensaje ayer, por ma anunciar ese, que está un día especial para mí. Pero, nano corrigir, me está contento que sea, anto, pues, tapese, no se abre ave con tinto distinto, con happy birthday, me está contento, con, no solamente me está mirando un día más, junto con abo televidente, para sobra significar con nos. De um missão de cumprir com ele, pero, mas mira um anha, mas a passa atrás de lomba. E me está hopi orgulhoso que sei, que significa algo hopi grande na vida de um ende. Pois, está pensei, happy birthday a Aumenta, anto, bom, esse está local que quero visitar, danke para esse um bem estúdio, de colega não, também era tudo outro, não, quando dá minha atenção, via de app, e meio de comunicação social, Bota sentir bem momento aí, apostar, apreciar e botar com botinha ainda não puta corda aí, bobo. Bom, não sei se que programa, televidente, mas me acaba com nós abrir o movimento, anto, nós não está pertenecer na Esunan com a Aue Noamira, 24 de januari de Webs 2019, ou o nome completo. Só para 160 mil ainda no mundo, conforme é. Cifra na Nacional Unida, oficialmente, não está mira um dia novo. Então, significa que se nós temos um dia aqui, e completamente nós esperamos aí também, então, passou para nós ter algo de cumprir com ele. O planeta aqui é seguro, é parte do planeta aqui que está Corsol. Então, agora, como um digno de Corsol, como um digno habitante de Corsol, nós temos que fazer escolha na honra e consciência. Anto escoge e cos nang kuta bong anto hasi esay. Paso orbo escoge e cos bong anto hasi esay te cos bong bata hasi. Di konos tibi sa saki turmenta, ela bira un mantra spontaneo. Tapa sobra nos te mira rondori nos diariamente ku hende nang ku hopi creatividad, hopi poder, den diferente angolo, area. Ta usa ture faktor nang favorable e ku nang ting, pasko ke cos nang robes, anto hasi nang perfectamente bong. Kere ko sine nang te desorea. E isla aqui. Então, nós estamos orgulhosos também com nós ele. Bom, mas na nossa paraqueta que tem coisa robês, não escolho robês, na assim perfeitamente bom. Então, não tem sentido de nossa missão no mundo e seguro, não como um digno de Corsol, um digno habitante de Corsol, e sei não da nossa missão. Nós temos paraqueto e na honra e consciência escolhe coisa que está bom, aunque com difícil que está para executar. Pero te cos bom vou te executar. Bom, pessoa não tem festa ave, já mais amita para ter festa era, pessoa não tem festa ave, para bem, antes não com ave, alante com notícia não menos agradável, força para carga com peso e dolor, sentimento não para sobrar, nada não sucede por nada em vida, ou sucede, vou ter uma oportunidade para quieto e reflexionar em torno de coisas que sucede, na forma que ela sucede. No momento, no sítio que a sociedade, e mais importante ainda, para ter um paraqueto, um bom aporte na coisa que a sociedade. Aí, para ter um começar, né, fazer cambio na forma de proceder, para prevenir outro dia, para a coisa que não sucede. Esse é o sentido e meta último, estratégico, de reflexionar. Mas também, agora a coisa vai de maneira para planear, televidente. De maneira para ter que, também, no momento, para o paraqueto, para reflexionar. Para sobre uma batalha de informação nova, dor de reflexionar. Ante informação nova, está conhecimento. E conhecimento é, bota incorporar de uma forma de proceder, ante assim, bota fazer e coisa que vai ser bom, um outro dia, mais milhão. Ante assim, bota vir em milhão versão de um mês. Bom, visando isso aqui, nós estamos agora para o resultado de vez de um grande dia ayer. E nós estamos a sair na Corsol 41-48. Então, segundo prêmio, sai 25-10.
Tercer premio sale 3180. Niapa sale natural 84 G4, 0152, segundo premio. Tercer premio 08 G3. Niapa 4 esquina sale 8403. Anto Flamingo, primer premio sale 17, 89. Anto segundo premio 01-06. Tercer premio 54 G5. Diario sale 96-8. Bom, natural, tem opinião de que sac. Minha idade, até aí. É só nem cabeça, para trás, duas cifras aí. Não passa que banda, não, só tu acaba. Ok? Você tem que botar o primeiro prêmio. 54-30. Segundo prêmio, anto terceiro prêmio no diário. 89-69. Nossa espera de merecer. Outro ano. O poder de Deus. Sabe que tem que uma cortesia de Lucky Lottery. Sim, televidente. Via mais. Blas traz a Mekinang do estúdio para sobra. Ayer a mim estava de cumprimentos. Então aqui de não compreender esse sinal. Agora me avisa que está um dia especial para mim. Não para quieto. Pero em todo caso, televidente, a boca está acompanhando-me. Tour dia, nem momento aqui, um prazer para você, ayer, bom apresentador, a mim, que é Carlos, estava de cumprimentos. Então, natural, eu vou te enganar essa idade, também tem problema que sei, ayer, mais 6, 8 anos, young. Bom, nosso banho para é ver. Ewer, da un presentación de El Consolador, el único funeraria camina por poder a vos ser querido después que solo baja también. Ewer, ahue, 24 de enero de 2019, ya webs, cielo está por lo generalmente, parcialmente nublado, viento un poco fuerte, acompañado por algún aguacero, principalmente durante la vivienda. Temperatura máxima lo alcanza 30 grados Celsius y temperatura mínima 25 grados Celsius. Viento, lo vi por una dirección generalmente oeste moderada, base fuerte, fuerza 4-5. Ráfaga de vez en cuando, fuerte y posiblemente duro, fuerza 6-7. Una presión alta crea un flujo de viento bastante fuerte y la mano un poco alta de las áreas de pronóstico para el próximo día. Entonces, además, un flujo de aire un poco húmedo lo continúa también durante parte del día, de manera que algún aguacero lo sigue cayendo. Pero está aquí, arriba secciona el límite de nuestra isla. La condición de la mata moderada es localmente bastante bruta con altura de ola entre 1-2 metros. La ola nan, de más alto está arriba la manga abrir. La perspectiva de que ya viene menta, leve de parcialmente nublar y el viento fuerte lo persiste. Ver, lo está seco. Esa que te va a ver, a ver, 24 de enero de 2019. El Consolador. Único agencia funerario contando un servicio anoche. Ewer, estaba una presentación de El Consolador. El único funeraria camina por poder a vos ser querido después que solo baja también. Sí, televidente, gracias por estar en sintonía con CBA, como programa favorito de Menta, Kofi y Notisia. Amita Kate Carlos, el presentador, y nuestro banco ahora por un espacio comercial. Jesus de Beck, que es matutino de la Menta, entonces no va a ir nunca. Pues, $2. Pues, no vai nunca ainda, quero que nós, diz nosso leco.